calor, blade na pegada, viu? Dia 4 de setembro. Alô, blade na pegada. Alôzinho aí pra galera aí do Aves de Luxo, ó. Só criadores. Meu amigo Marcão, hoje eu lembrei de você, Marcão. O Eudes. Aí, ó, dia 4. Amigo Jean de Petrolina. Solta, mano. Voltando pra natureza. Valeu.